Bom te ver aqui. Dadas as circunstâncias, vai ter que servir. Boa viagem, Sam. Toma cuidado, tá? Bom trabalho. Novo pedido disponível. Acesse o terminal de entrega para obter mais informações. Tá bom, hora de ir.
armas equivocadas. Thank you.
Parece que esse é o caminho. Parece um caminho. Escaneando agora. Armas detectadas. Todas as armas ficarão bloqueadas até a saída. Liberado. Bem-vindo, Sam Porter Bridges. Suas armas revogadas. Thank you.
Que merda! Que merda! Deixa na mão, falou? Sam, é o Hartman. Seu amigo e colega sofredor de Dooms. Nossa condição começou na praia. Ou melhor, quando a descobrimos. Antes, a questão da vida após a morte dependia de religião e filosofia. Quando descobrimos que a praia existe, a morte ficou mais tangível, conhecível. Os vivos ganharam acesso às margens do além. E os mortos, entidades da praia, começaram a voltar. Aí surgiu o Dooms. Várias teorias de médicos e psicólogos desesperados para explicar o novo mistério do mundo. Sintomas foram categorizados e separados em níveis. Mas repatriados como você são muito raros, dignos de uma classificação exclusiva. Thank you.
Agradecemos sua contribuição. Coleta de sangue concluída. Obrigado por sua generosidade.
Sulista. Vamos lá. Como a gente fazia. Vai! Vamos! Desculpa. Eu te acordei? Hoje é o aniversário dela. Também foi nessa data que eu a conheci. Agradecemos sua contribuição.
sua contribuição. Chegando agora. Tenha uma viagem agradável. Armas revogadas. Sam, é o Hartman. Seu amigo e colega sofredor de Dunes.
Aí sim.
agora. Escaneando ID da Bridges. Verificando ID. Aprovado. Armas detectadas. Todas as armas ficarão bloqueadas até a saída. Carga verificada. Obrigado. Uau! Foi por pouco. Restrições a armas revogadas. Escaneando agora. Escaneando ID da Bridges. Verificando ID. Aprovado. Armas detectadas. Todas as armas ficarão bloqueadas até a saída. Carga verificada. Obrigado. Seus dois pés para dar conta de tudo. Parece que está tudo intacto, pois é. É o que eu espero de um cara que faz as coisas sozinho. Você veio guiar a gente a uma nova era Kiral ou coisa assim? É. De boa? É isso aí, vai em frente. Já tô esperando há séculos por isso. Onde você arrumou isso? Essa coisinha. É igual ao meu. Onde é que você conseguiu? É, eu não sei. Mas a coisinha veio com a cápsula, se quer saber. E quem deu a cápsula pra você? Igor, do descarte de corpos. Meu irmão mais novo. E aí? Ele só deu um desses pra você? Por quê? Diz aí. Eu tava com ele, no fim. A gente tava com o corpo. Deu merda. Tinha um monte de EPs. E uma pegou ele. Aí ele disse pra pegar e fugir. É mesmo? Qual é a sua história? Você sobreviveu a uma catástrofe daquelas para continuar fazendo o mesmo trabalho de sempre? Tá bom. Acho que já era de se esperar. Vê se cuida bem desse carinha.
pertence à expedição. A você. Beleza. Aliás, eu acho melhor você levar isso. Aposto que ninguém precisa mais. Você conseguiu. Portnoy está de volta à rede. Essa comunidade, uma parte da OCA. Os dados deles, uma parte da nossa sabedoria. Com o tempo, impressoras quirais serão capazes de construir navios. E um dia, as águas serão nossas de novo. Tudo isso porque você abriu o caminho. Embora o que vem logo atrás nem sempre seja bom. Toda cidade que se junta ao CA se torna um alvo maior para os terroristas. Mas precisamos aceitar os riscos e continuar, haja o que houver. O resto da América está esperando, Sam. Esperando você dar o primeiro passo e conectá-los à rede Quiral. Acredite. Sei que você consegue. Una o país de novo. Valeu. Mais uma cena, OCA, hein? Então, vai atravessar o lago e ir pro oeste? É. Tem um barco? Não, já faz anos. Os terroristas tomaram tudo que flutua da Bridges. O único barco da cidade é de um serviço particular. Particular? Ah, saquei. Fragile Express? Esse mesmo. Já falei com o representante deles. Pedi pra carregar o barco com os suprimentos que você trouxe. Ah, aposto que as pessoas de Lake Notch vão ficar empolgadas ao ver alguém chegando no porto. Já deve fazer um tempo. Desça lá no porto quando estiver pronto. É bem do lado da distribuição. Não se preocupe. Nunca chove em Port Knot. Fique à vontade para descansar no seu quarto antes de partir. Coleta de sangue concluída. Obrigado por sua generosidade.
gente pode tudo. Ir pro espaço. Você vai sair daí. E quando tudo acabar, te levo aonde quiser. Estou emocionado. Tenho a minha mais profunda gratidão. Agradecemos sua contribuição.
contribuição. Chegando agora. Tenha uma viagem agradável. Partícula de Deus que permeia toda a existência. Ah, então foi você que meteu ele nessa bomba. Ferida, mas não derrotada. Ouve direito. Bridget Strand morreu. A última presidente da América. Morta e queimada. E agora a menininha que vai ocupar o lugar da mamãe. Mas nem fudendo. Ela não serve pra política, não é mesmo? Relaxa. Eu vou achar... e cuidar muito bem dela. Olha, eu acabei entendendo a verdade sobre o Death Stranding. Novatinhas não sabem de porra nenhuma. A menina, por exemplo, ela não é como a gente. Ela não curte Dooms. Ela curte mais destruições em massa. Uma entidade de extinção. Ai, ninguém quer se conectar comigo por causa do meu aperto de mão. Ainda bem que eu tenho uma boa conexão com o outro lado. E a você? Você não é uma ponte. Quanto a mim, eu tô ligado a tudo. A esse mundo, aquele mundo e a nossa linda anjinha da morte. Sozinha de nada e toda essa merda já era. Mas e aí? Vai continuar esmurrando ponta de faca? Não era isso que o heróizinho queria tanto? O fim do jogo. Segundo a avaliação de danos, uma única obliteração acabaria com Port North City. Se uma EP tiver contato com um civil, vai ser o fim. Isso não vai rolar. Você tem que dar um jeito na EP agora. Ah.
Você perdeu sangue demais e agora ficou anêmico. Faça uma transfusão de sangue ou descanse um pouco antes que desmaie. Fim de jogo. Cuidado, Sam. Segundo a avaliação de danos, uma única obliteração acabaria com Port North City. Se uma EP tiver contato com um civil, vai ser o fim. Isso não vai rolar. Você tem que dar um jeito na EP agora.
Incrível. É simplesmente inacreditável. Pela primeira vez na história, um ser humano derrotou uma EP. Se não fosse repatriado, acho que seria impossível. Além do contato com seus fluidos não ter risco de obliteração, seu K também é rejeitado pela praia e seu sangue pode banir as EPs do nosso mundo e devolvê-las ao outro lado. Você trouxe esperança, certo? Talvez ainda haja salvação. Você é demais, Sam. A Emily tá te esperando no oeste. Agora vai pro barco. Tá pronto. Leve os suprimentos pra Lake Knot City. Esse é só o começo. Certo. Coleta de sangue concluída. Obrigado por sua generosidade. Thank you.
Agradecemos sua contribuição. Bem-vindo, Sam Porter Bridges.
Agradecemos sua contribuição. Vai de carona no barco, Sam? Antes disso, você tem que abandonar qualquer carga que ainda não conseguiu entregar. Seria uma pena deixar algo importante, ainda mais se estiver perto da entrega. Meu conselho? Guarda no seu armário em Port Knot City. Mas se quiser, pode adiar sua viagem de barco até resolver tudo. Você decide. Aceita? Então você conseguiu. Eu não sou tão frágil, apesar do meu nome. Você viu aquele babaca também, né? Higgs. É o líder de um grupo separatista. Acho que ele estava controlando aquela EP. Ele deve ser de nível 7. Talvez mais. Parece que sabe muito sobre ele. A gente trabalhou junto. Nós tínhamos um contrato. Trampava com terroristas? Tudo por grana, né? Ele era diferente na época. Qual é a sua? Quer salvar o mundo ou quer foder com tudo que nem ele? Eu quero... Eu só queria que fosse diferente, tá? Nossa carona. Relaxa, ainda funciona. Vem, somos a última carga. Vamos chegar amanhã.
Eu te disse, Sam. O passado não some. Olha, quero pedir uma coisa. É aquele escroto, o Higgs. Você lembra? Nós temos que ir, Sam. Eu não sabia até você falar que eu estava viva. A vida parece a morte quando estamos sozinhos. Você tá quente. Não quero ir pra casa. Não quero ir pra casa. Toma. Um filtro dos sonhos. Use ao dormir. Protege de pesadelos. Eu estou sempre com você. Esqueceu como ir pra casa? Vem. Vou até a metade. Aí você faz o resto sozinho. Melhorou? Eu te espero na praia. Me encontre. A gente costumava brincar muito aqui. Você me trouxe. Eu não conseguiria sozinho. Se tiver um corpo para voltar... Não dá pra ficar indo e vindo. Será que pode voltar pro leste por aqui? Só se você unir todos nós, Sam. Eu vou te esperar na praia. Me encontre.
Não sei como você dorme. Vai um aí? Bem-vindo a Lake Knot City. O quê? Nada. Vem. A carga é de Port Knot City para Lake Knot. Agora é com você. O terminal fica para lá. Já eu vou resolver umas coisas. Tchauzinho.
Bem-vindo, Sam Porter Reed. Desculpa o incômodo. Todo cuidado é pouco, né? A gente soube que você tem um Cupid, é verdade? Pode conectar a gente. Agora estamos na rede. Já era a hora. Sem poupar esforços, o Capitão North City vai receber tudo. Se trocar informações deixa a gente mais seguro, tô dentro. Garanto que não sou o único aqui que pensa assim. Acho que era melhor na primeira vez que a Bridge Zoom veio pra cá. Não lembro de ver terroristas e EPs atrapalhando nossa vida na época. É, se cuida. O mundo já não é mais o mesmo. E valeu. Finalmente passou do Marco Zero, Sam. Parabéns e obrigada. Agora só vai ficar mais difícil. Quando viemos pela primeira vez, era diferente. Tranquilo. As três cidades, Lake, Middle e South North, estavam de acordo com os planos de reconstrução. A Fragile Express foi contratada pelas três, transportava suprimentos e conectava as pessoas. Mas tudo isso mudou há um ano, quando os separatistas atacaram. Um derrubou o Middle North City. Detonaram armas nucleares de antigamente. Outro ataque destruiu metade de South North City. Aquilo foi terrível. A Bridges não tem recursos para conectar as cidades restantes sozinha. Precisamos garantir o apoio de todos, até mesmo daqueles que não querem se envolver com a UCA, por mais impossível que pareça. A situação mudou drasticamente desde que a Bridge Zoom foi para o Oeste. A destruição de Middle North em específico obrigou a gente a adotar uma nova estratégia. É como a Emily disse, não temos tempo nem recursos para construir outro nó daquela dimensão. É por isso que fazemos acordos com os Preppers e afins. Nossa única opção é usar os abrigos deles para reforçar o sinal da rede. Não é qualquer um que consegue viver aqui sozinho. Preferem mandar a gente a merda do que entrar na UCA. É, a gente sabe. Ninguém espera que eles aceitem logo de cara.
Embora não gostem de lidar com a maioria das pessoas, eles se deram bem com a Fragile Express. Não diga. Quer que a gente use as credenciais dela para isso? Boa. Ela também concordou. E o que é que ela ganha com isso? Na verdade, nada. Talvez uma chance de se vingar do Higgs. Eu entendo que ela queira isso. Ele tirou tudo e mais um pouco dela. O tempo cura feridas, mas não as dela. O trabalho não vai ser fácil nem simples, mas tem que ser feito. Descanse um pouco. A gente se fala depois. O seu trabalho é... Eu chamo de Kipo. Sabe, isso quer dizer nó. Você também pode usar pra contar. E eu dou um nó pra cada amigo. Tá. E se eu fizer um nó toda vez que te ver? Deve ser muito importante pra ter trazido até aqui. Bem especial. É especial. Fiz pra você. Vou cuidar dele. Vai um lanchinho aí? Por que tá aqui? Pergunta pro seu chefe. Não. Tipo, por que tá aqui? Uma entrega pra um portador. Vai precisar disso agora. Isso te identifica como um sócio da Fragile Express. É feito do meu sangue e cristais quirais. É como um laço entre nós. Os preppers da região vão te deixar em paz se você tiver isso. Só tinha gente fazendo entregas por aqui, Sam. Era nosso território. Até o Higgs fuder com tudo. Eu, a Express, nossa reputação, tudo. E agora você quer se vingar? Sozinha? Eu não tô sozinha. A caverna. Port Not City. Do lado da cama. Tão distantes, mas sempre tão perto. Aquela área de EPs onde eu devia ter sido pega numa obliteração. Mas aqui tô eu. Olha eu aqui. Consegue usar a praia? Eu tenho uma praia. Você tem uma e eu também. Uso ela pra saltar pelo espaço. Não posso conjurar EPs como Higgs, mas posso ir atrás dele, rastrear até a praia. O problema é que todos têm um jeito de entrar. Só consigo passar pela praia que me é familiar. Já deve ter ouvido falar no termo multiverso. Você tá bem? Saltar é bem desgastante. Isso suga o meu sangue. Você vai pra Edge Not City, né? Tá cheio de terroristas lá. Quer mesmo fazer isso? Vai acabar tendo que lidar com Higgs cedo ou tarde. Olha, eu só faço entregas. Matar monstros e terroristas não é comigo. E se eu te ajudar, Sam? Eu poderia usar meu poder pra isso.
Não precisamos querer a mesma coisa pra estar do mesmo lado. Posso te enviar. Da minha praia, Sam. Pra qualquer lugar com Kyralium bastante. Qualquer lugar conectado à rede Kyral. O que esperava ganhar em troca? Eu espero que pense a respeito. Toma. Um pequeno incentivo. Me chama se precisar. Isso aqui vai nos conectar. Te vejo por aí. Pronto para dar o salto? Bom, as únicas coisas que pode levar são você e talvez algumas coisinhas que sejam muito importantes. Tá legal. Feche os olhos. Imagina o local do destino. Mantenha ele em mente.
Um recipiente. Pode. Ok, Sam. Feche os olhos. Limpe sua mente e imagine o local do destino. Queria proteger ela. Logo você.
Ok, Sam. Feche os olhos. Limpe sua mente e imagine o local do destino.